E aí, galera? Mais um ano aqui da fogueira do São João do Pedra Branca. E hoje estamos com a visita ilustre aqui, ó, do Luquinha, Filme Quebrado Júnior. Quieto e calmo. Quieto e calmo. Ele tá aqui, tá calibrando aqui o copo. Olha o tamanho do copo da criança. Maresia, o parceirão tá fornecendo. Maresia aí, ó. Fábio Pesca Caiaque. Segue ele no canal dele lá, ó. O bichão só pega os tubarão. Só pintado e dourado. Aqui tá o Souza aqui novamente. Trajado na beiona. E o Reinaldinho. Reinaldo agora falou que a dele é berinjelo. É, agora por que eu não sei. Pergunta pra ele. Toda tatuagem na bunda. É, não sei não. Ele falou que é a fogueira. Você é doido? No drink. Ah. No drink, ó. Quietinho. Aqui, ó. O Luquinha tá aqui, ó. Ó o palinho de manobra lá, quietinho. Tá falando pra nós como foi a viagem dele em Balneário. Falou que foi muito boa, o pessoal é muito educado. É, piada. Quase... Os piados não gostou do Luquinha, não. É, falou que deu uma cortesia pra ele lá, levou ele pro hotel 5 estrelas pra passear. Mas que bom, né? Ele tá contente. Tamo aí com o Souza e com o berinjelo. Daqui a pouco vai chegar o sutiã, não vai demorar muito. Tem um rapaz que vem aqui que o apelido dele é sutiã. É mesmo? Aham. Por que você acha que é? É porque tem os tetões. Na hora que ele vê, na hora que ele chegar, você vai ver. Tem uma Renegade. Aí você vai ver aí, ó. Outros contam outra história. Outro conta que ele foi... Ah, será que pode falar isso no vídeo? Não, acho que não. Não, parece que... É melhor não falar, não. Deixa eu ver que é melhor. Vou curtir a fogueira aqui, ó. Faltou os marshmallows da Fini pra nós assar. Quieto. Ixi, aí sim. Essa fogueira tá melhor que a de ontem. Aqui, ó, pra colocar os marshmallows. É. Só dar uma quebradinha aqui. Quem ó, montou? já era. Ô, Alexandre, é a fogueira! Ó. Pique festa rave, ó. Pique festa rave. Luquinha, a meia dele. Ele não quer que filme a meia dele, não. Ele falou que é porque é nova. Não filma minha meia não, mano. Eu tô pique predeirinho. Thiaguinho foi embora, foi dormir. Tem que trabalhar amanhã cedo. Aí, que brisa. Você quer ver brisa mesmo? É se você tá com muita fome de madrugada e você para em algum lugar pro cara fazer um lanche pra você. Você fica olhando cada detalhe do lanche do cara montando, né? Caralho, colocou 3 ervilhas. 2 milho. Não, se tiver na brisinha, você pode vir aqui no Pedra Branca, pá. Aqui os mano te recepcionam legal. Olha lá o berinjela. Olha lá o sutiã lá que eu te falei pra você, Luqui. Você vai ver. Vê se procede o apelido. Caralho, Não, mas não ri não, senão vai perceber, né? eu nem sei, mano. O cara tá me vendo hoje. Ô, por que Tá sutiã? ao vivo aqui, ó. Tá no ao vivo. Mostra aqui. Eu vou perguntar. Vou perguntar pra ele por que sutiã, você vai ver agora. Esse vídeo aí tem que gravar pra história. Na hora que nós estiver com... Hoje nós temos 31 anos. Hoje é que dia, meu parceiro? 18 Dia 18 de maio. 5 de 2022. A pandemia já está acabando. A pandemia tá acabando, mas tá querendo voltar de novo, mas nós vai pisar ela. Vai fazer assim, ó, com a... Tem que usar. Deixa ela pra fora. E aí? Ai, caralho. Dá um oi no vídeo aqui. E aí? E aí, quebrado? Ô, por que sutiã? Você quer que eu vou falar isso aí mesmo pros seus fãs do Instagram? Não, vai, põe. Por que sutiã? É por causa dos seios? Não, é por causa das bolas. Por quê? As bolas estão ficando no Tem peito? que ficar usar o sutiã pra segurar as bolas. Senão Ah, para. Olha o Gerdalzinho aí, ó. Jordão. É. Não parece o Alexandre dele? É, Jordão, um minutinho lá. Aí, ó. Todo mundo contente com a fogueira aqui de São João 2022. Tenta lá pra você esquentar o 13. Esquentar o seu no tapa. E aí? E aí, Souzinho? Ó, agora o apelido do Reinaldo é Berinjelo. Por quê? Uai.
tatuagem na bunda. Uai. Tô louco. Doutor Berinjela? Oi, não, por que berinjela? Mandou fazer uma maçãzinha mordida igual todo mundo faz. Ah, da Apple? Ah, não acredito. Maçã mordida do demônio, vou fazer um berinjela. Ai. Ele falou que berinjela porque ele nasceu com um dom aí. Faz patinho pros outros. Deu uma assada no 13 pros outros aí, ó. O Alexandre caprichou na fogueira hoje, hein? Todo dia ele tá dando. Tá não. Reinaldo Berinjela de Lhama. Famoso mormaço, conhece? Você quando queima e não vê, O Reinaldo? mormaço. É o homem da ilhama. Os caras chegou aí hoje falando que é o Berinjela. Eu falei, boy, mudou, hein? E Murilo, qual que é o apelido dele? É Gerdal Júnior? Murilo? É? É, pode ser. Ele falou que corta só do meio pra trás. Ó, o cara foi almoçar na casa do padre. Então vai. Piadas com Ari Toledo. Foi almoçar na casa do padre, né? Aí chegou lá, o padre assim, ô padre, passa o pão aí pra mim. Ele falou, não é pão, não, filho, é corpo de vinho. Aí ele pensou um pouquinho e falou, passa um vinho aí. Ele falou, não é vinho, é sangue de Cristo. Aí ele viu uma baciona de berinjela assim. Ô, seu padre, passa o saco de São Benedito aí. Vá, pô. Eu lembrei. O padrão do Reinaldo, eu lembrei. Vai. Passando o pessoal ali, ó. Vai lá pro banquinho. É isso aí, Souza. Caralho, esse celular tem memória, hein? Tem não? Ó. Que isso? O André joga basquete. Com sutiã ou sem? Não, filho, aqui é só as gatas, ó. Tá ligado, filho? Luca Filme, não esqueça Por que Luquinha nunca. quebrado? Hã? Por que Luquinha quebrado? Ah, porque nós na antiga nós era quietinho, né? Empinava, Ah, só bololô, arrastava as mãos. surfava nas motos. Quietinho, com drink. Ah, não tinha drink nessa época, não. Não tinha, mas se tivesse. O Alexandre não aparece pra nós filmar ele.